Só pra você ver, eu parei de trabalhar. Tô voltando a trabalhar agora. Olha como que tá isso aqui, cara. Bagunça. Isso aqui tá tudo aqui em cima, os cachorros. Olha o que os cachorros fizeram aí, ó. Sabia? Essas coisas, a maioria tava aqui em cima, aqui, ó. Os cachorros sobem pra dormir em cima da mesa, ó. Mas agora o que eu vou fazer? Eu vou tirar tudo pra fora, vou limpar tudinho isso aqui. Vou fazer uma portinha aqui agora. Porque ah não, tá doido. Nossa, faz muito tempo que eu não trabalho. Vai fazer mais de 5, 6 meses, acho que até mais que eu não trabalho. Tô voltando aos poucos. Primeira coisa que eu vou me dedicar é pra deixar tudo organizado a oficina. Bom dia, bom dia. Começando mais um vídeo pro canal. Nossa, tô ruim, fó. Uma bronquite, parece, cara. Falta de ar. Tá difícil até de falar hoje. É, olha aí como tá ficando, ó. Pouco vai ficar top. No outro vídeo você vai ver a sujeira que tava isso aqui. Boa tarde, boa tarde. Começando mais um vídeo pro canal. Continuo com a saga aqui. Aí, eu já limpei bem limpo aqui. Tentei organizar um pouco de peça, ó. Aqui eu deixei peça de caixa Fuller. Aqui eu deixei a peça de caixa do Fenemê. Garrafinha aqui, deixei aqui do Fuller também. Daí que eu vou fazer agora aqui, ó. Comecei a fazer uma bancada aqui, ó. Vou fazer ela daqui até aqui pra continuar essa, sabe? Daí aqui eu vou tirar esses dois fichários daqui e vou colocar aqui, ó, na frente da janela, porque essa janela a gente não usa, tá vendo, ó? Daí aqui eu tenho uma banca lá em cima que tem morsa e tudo, e quando chove às vezes lá dentro do barracão lá eu não gosto de trabalhar porque lá é bem escuro, e eu vou colocar a banca bem aqui, tá vendo, ó? Nesse lugar aqui. Esse armário eu vou deixar ali, tá ficando bacana, né? É. As peças tá tudo ali fora guardando, tá vendo? Então eu vou continuar aqui. Eu vou filmando aqui. Eu não vou filmando eu fazendo aqui, porque senão o vídeo vai ficar muito comprido e nem tenho por que filmar. Só tô cortando aqui, ó. Ó, fiz bem feitinho, tá vendo? Cortei e tal, ó. Devo emendar até aqui, tá vendo? Vai ficar bacana, ó. Mas eu não vou fazer igual essa aqui não, ó. Porque essa aqui, na verdade, eu podia ter feito, tipo, mais uma prateleira aqui, tá vendo aqui, né? Essa aqui eu vou fazer, entendeu? Ó, meu Pelé, vem aqui, Pelé. Eita, meu, esse aqui gosta de filmar com o pai, né? É. Olha só o biquinho molhado. Eu vou dar um beijo em você. Eu te amo, Pito. Aí, voltei. Aí, ó, tá quase pronta, ó. Não é aquelas coisas, né? Bem feita, mas para quem como tava aqui, como vai ficar bacana. Agora vou colocar mais uma ripa aqui. Daí vou fazer aqui, ó, vou colocar esse aqui, tipo aqui, né? Vai ficar alta aqui, daí eu vou fazer tipo mais uma prateleirinha, entendeu? E vai ficar essa aqui para colocar tipo engrenagem, coisa pequena, rolamento, e aqui eu coloco coisa grande, entendeu? Aí. Olha o Dunga e o Pelé, esses cachorros não desgrudam de mim. O Dunga é o menor e o Pelé é o grandão. Xícara de café tem pra todo lado, quer ver? É, chega por hoje, tá chovendo. Vou entrar pra dentro. Então tamo junto e fui. Opa, boa tarde, boa tarde. Voltei.
Aí, ó, deixei pronto essa, ó. Tá vendo? Vai ficar desse jeito, ó. Vai ficar um aqui. Um, dois e três. Essa aqui eu tô pensando em fazer também, ó. Tá vendo, ó? Mas essa aqui já tá pronto, ó. Opa, ele aí. Fora, vai, fora. Fora, não é pra ficar entrando cachorro aqui. Eu já fiz o portão pra isso. Eu vou almoçar que eu nem almocei. Agora é quase 3 horas da tarde, eu acho. 4 horas. Vamos pra lá comer, Pelé? Vem. Fui. Quem disse que a mesa não ia ficar pronta, ó. Escureceu. E eu terminei. Já comecei a recolher umas peças aqui. Pra fora, não é pra entrar aqui. Pelé nunca me abandona. Onde que eu tô, ele tá. Aos poucos eu vou organizando aqui. Esse armário, na verdade, ele não vai ficar aqui, entendeu? Mas por enquanto eu coloquei ele aqui no canto para não atrapalhar. Essa mesa vai sair daqui também. Ai, as costas estão latejando por causa de dor, sabe? Eu tenho muita dor nas costas. Mas então eu vou nessa, tamo junto e fui.